Chegou a solução que faltava para você aí que vive na correria do dia a dia, tá? Para você não passar mais fome. Esse aqui é o mini liquidificador portátil. Ele é recarregável. Tem um botãozinho aqui para ligar, você dá 2 cliques nele, ó. Ele tem 6 lâminas, tá? Você pode fazer suco de vitaminas em qualquer lugar que você for. Academia, trabalho, escola. Ele tem uma peneirinha, ó, para quando você bater a fruta, você já coar, botar no seu copinho. Se for uma bebida que você faça só para você, você pode beber aqui mesmo, ó. Abrir aqui essa outra tampinha, bebe aqui mesmo, ó, no liquidificador. Caso seja para você e para mais alguma pessoa, você pode estar colocando no copo, tá? Vitaminas, mucilon, suco, Nescau, aquele Nescauzinho para ficar bem batidinho. Tá? Tem várias cores. Você pode clicar aqui no link do vídeo e estar escolhendo a sua cor preferida, tá bom? Não passe mais fome, ó. Compre o seu mini liquidificador portátil.